Fala, corretor de imóveis, meu nome é Franklin Deluso, eu tô aqui para gravar mais um vídeo da série de 30 vídeos que eu me comprometi a fazer para você. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre o que é marketing digital, o conceito por trás disso. E eu comecei a observar que muitas vezes, quando a gente fala de marketing digital, trazer o mercado imobiliário, aplicar as estratégias de marketing digital, as pessoas pensam muito em ferramentas, Facebook, YouTube, e é importante sim, isso é de extrema importância na aplicação, mas é mais importante ainda a gente entender o conceito, a estratégia. Eu não quero só te dizer como usar o Facebook, eu não quero só te dizer como usar o YouTube, eu não quero só te dizer como usar SEO, eu quero te explicar um pouquinho da estratégia. E semana passada eu estava fazendo um treinamento e eu perguntei às pessoas o que você entende com o marketing digital. E ela falou o seguinte: eu entendo como Facebook, ferramentas, e foi comentando. E aí eu fui e comecei a explicar um pouquinho. E uma coisa que você precisa colocar na tua mente, e se você entender isso nesse vídeo, o resto, e não gostar do resto, para mim, isso que eu vou te explicar agora já fez efeito. É o seguinte: marketing digital é criar uma presença real no meio digital. Eu sempre falo isso, mas você precisa entender esse conceito. Quando você entende isso, você vai utilizar as estratégias, as ferramentas para aplicar esse conceito, certo? E muitas das vezes as pessoas começam a aplicar algumas estratégias e não tem esse conceito por trás. Então fica meio dependendo daquela ferramenta em específico. E hoje a gente tem como fazer essa aplicação de várias formas, tá? Então quando você tem esse conceito, é muito mais fácil você ter um entendimento do contexto geral. Duas coisas que você precisa entender também é que quando a gente fala de marketing digital, a gente vai falar de dois principais conceitos: gerar valor e relacionamento. Automaticamente, quando você começa a criar uma presença digital, você vai se relacionar de uma forma bem maior, porque você vai trabalhar com vídeos, com posts e tudo mais. Você vai criar essa presença, mesmo não estando presente com o seu cliente, e automaticamente você vai gerar valor para o teu negócio. Então, esses três pontos são fundamentais. Primeiro, criar uma presença digital, depois gerar valor para o teu negócio e se relacionar com o teu cliente. Com esses pontos fica tudo mais fácil, você consegue vender mais fácil, você consegue fechar negócio mais fácil. Espero que você tenha gostado desse vídeo, comenta aqui, compartilhe, me segue nas minhas redes sociais e eu te vejo no próximo vídeo.